Well, I was looking for my wife. I was looking for help, and he brought me here. Maybe you know where they're taking the people they captured. I have no use for you. I am just a man hiding here. Wait, I'm an engineer. A good one. I'm sure you have something I can do. I just want some addresses and some weapons. What do you know about generators? Pretty much, I suppose. Fix that, and we can make a deal. Fala pessoal, beleza? Voltamos aí com mais um capítulo de Potentia. A gente pegou carona com aquele cara doidão, chegamos até aqui, né? E a gente conversou com esse cara da voz do Darth Vader. E a gente pediu alguns endereços e armas, né? E ele falou que não podia nos ajudar. Mas aí a gente ofereceu ajuda para ajudar a... Esse cara não cala a boca? Para ajudar a consertar o reator aqui, o gerador, na verdade. Aí ele, beleza. Ele está comunicando com nós agora. Ué, entendi. Será que ele já arrumou? Nossa, o cara é engenheiro e ele só tá puxando a alavanca pra baixo, caramba. Esse jogo tá travando, mano. Não sei porquê. Tem duas luzes verdes ali, acho que são... Será que... God don't save you. Deus não pode te salvar. Aí a minha cadeira baixou do nada, velho. Será que agora foi? Esse aqui a gente já fez. Vamos ver se o gerador vai funcionar. Confia em ninguém. Converse com o estranho, né? Converse, fale, talk. Good job. Walk through this corridor. You will see the gun creators at the end. Take whatever you want. Ô louco, pegamos um rifle, cara. Só isso? Are you coming? I do not meddle in foreigners' problems. We lost a bunch of men already. Sorry, we are completely alone now. Ele falou que não tem nenhum problema com os caras lá de fora, os forasteiros lá de fora. Maybe I'm not. Ele disse que nós estamos sozinhos, completamente sozinhos agora. Ixi, a gente foi pra Silent Hill, é? You should give a crazy party up. You know we're gonna die, right? Você sabe que nós vamos morrer, certo? Nah, it's not the first time I risk it. And believe me, it won't be the last. Essa não é a primeira vez que eu arrisco minha vida e não vai ser a última. Now, you go this way. Handle as many as you can. But we'll need someone to answer our questions. If they don't keep the captives here. Ok, boss. See you around. O cara é doidão. Que doideira. Não tem um cara ali dentro, cara. Ah, a gente tá com... Ah, entendi. A gente tá com... Com uma...
Visão noturna, né? Ah, legal. Nossa arma agora tem... tem silenciador. Ah, legal. Gostei. Pelo menos a musiquinha aqui tá de acordo com a atmosfera do game, né? O último episódio que a gente jogou tava estranha a música, cara. Não combinava com a gameplay. Caraca, mano. Que adianta a visão noturna se os caras também veem a gente? Aí a gente sobe aqui, né? Meu cara. Tô meio perdido aqui, não sei pra que lado que eu vou. Tipo, o cara largou as balas antes de morrer mesmo, tá ligado? Já desistiu. Shotgun, ok. Ué, a gente voltou pro mesmo lugar? Pode ser que a gente vem por aqui, né? Granada. Ué. Agora lascou. Onde que a gente vai? Será que a gente subiu aqui, cara? Se a gente subiu aqui, vai ser por outro caminho, né? Que a gente segue. Então a gente vamos descer aqui, vamos ver. Cara, tá mó chuvão lá fora, hein? É por aqui mesmo.
Não caiu. Ai, caraca. Essa cura dele, tipo, é muito duvidosa, velho. Parece que ele tá se matando, cara. Cara, tem que avançar aqui na mucosa mesmo. Pra cá não tem mais nada, né? Umas balas ali, munição. Agora a pistola. O jogo tá falando que tem alguma coisa aqui pra trás. O que seria? É, mas é subindo aqui. Você subindo aqui mesmo. Nisso a gente não testou a arma aqui, né? Munição para pistola, tem bastante munição para pistola, né? Pelo jeito.
Quem é que deixa um bilhete falando que consertou o micro-ondas? Rapaz, que banheirinho feio danado. Morreu a carne moída. Você subiu aqui é ótimo, cara. A cadeira tá estranha, velho. Tá caindo. Flechas. What the fuck did you do? All done except the hippie inside listening to music alone. That's good. Now give me a few minutes inside, then we can finally go. Beleza. Where the fuck are the captains? Where did you take them? O cara não vai falar nada, pelo jeito. Now listen to me, you bastard. All your friends are fucked up, and there's no more excuse preventing us two from having a special little moment. Don't make me do this. Não falou nada, não. Há um limite para o que você tem que fazer e o que você fez. Beleza. Matar para sobreviver se tornou nossa rotina. Now we enter this fucking place and save my wife. Hopefully she'll be here. Hugo, I have something to do. As texturas não carregou não. Esse cara é malucão, velho. Tanto faz, eu posso lidar com isso sozinho. Não é, cara? The Last of Us. Cara, forte inspirações, né, mano? Mistura The Last of Us com um pouquinho de... Nathan Drake. Cheio de inimigo aqui, cara. Os caras já me viram, mano. Corre! Os caras aqui não estão de brincadeira não, velho.
inteligência deles são bem igual a minha, assim, tá ligado? Ah, fala sério, velho. Porque é difícil se acostumar com a forma de batalha desse jogo aqui, cara. Eu não gostei do rifle não, achei bem fraquinho. Inimigo em algum lugar aqui, cara. Nada aqui em cima. Nada aqui também. A casa apertada, mano. É, acho que não vai ter nada. A maioria dessas casas vai estar vazia. Tem uma musiquinha acaba do nada, velho. Pelo jeito a gente tem que encontrar ela em algum lugar aqui, mano.
Opa, pegamos uma chave. Save Ana. Mas da onde? Ah, apareceu ali um objetivo. Nessa casa aqui. Cara, eu peguei a chave antes de encontrar o lugar. Deixa eu me armar aqui, né? Foi já. E a gente vai ter que subir essas escadas, né? Nada aqui. Ah, a Ana. What's that noise? Ô, louco, cara. Ah, tá. Well, I have problem with taking orders. Esse cara é um barato. I've got some good news and some bad news. What happened? Bad news is we are outnumbered, so we really are dead this time. And the good news, you maniac? We will die together. Algumas horas atrás. What happened to your family? Are they alive? No idea, but I'm sure they're in peace. Não faço ideia, mas acho que eles estão em paz. Como você pode ter tanta certeza? Because they don't live here, buddy. Porque eles não vivem aqui. Eles não estão aqui. Como você chegou aqui? É bom que você serviu no. Yeah, once I was veteran no exército. But now I'm different. Now I can feel the arms of the dead. Well, you were like a real asshole in the station. There's still something inside you. They're coming. Get ready. Get ready, se prepare. Vamos lá, tentar mais uma vez. All right, Mr. Engineer. Caraca, mas já acabou a bala aqui, mano.
Os caras imortal a granada, mano. Cara, é muito lento os comandos aqui, cara. É aqueles dois lá blindados, cara. Tem que pegar ele com os... Caraca! A batalha aqui tá difícil, hein? Os caras aqui não dá mole não. Ah, mano, fala sério, cara. Eu vou derrubar esses caras, velho. O cara me acerta de longe, mano. Cara, só falta aqueles dois ali, mano. Alguém matou eles. That's all from me, folks. It was an honor. I'm just gonna curl up and have my last beers.
quite well. You don't have to be alone. Come with us. I miss my friends. It's time to join them. Okay. Recuperamos a Ana. O jogo tá carregando. Episódio 7. Here we go. Guys, do you really think this is a good idea? Pessoal, vou ficar com essa gameplay por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Fiquem com Deus. Um grande abraço. Até mais. Se cuidem. Fui.